Eu sou Braulio Bessa, venho de Alto Santo, nascido e criado na terra da luz, comedor de tripa, pirão e cuscuz, declamo poesia no riso e no pranto. Espalho meus versos por tudo que é canto, por essa estrada escolhi caminhar, só paro no dia que Deus me parar, dizendo meu filho, vem aqui em cima, mostrar para os anjos como é que faz rima, cantando galope na beira do mar. Eu tenho muito orgulho em fazer parte dessa gente, dessa terra, desse universo que me veste, desse universo que é o nosso estado, que é a nossa terra, que é o Ceará. Então, quando o cearense ganha o mundo, é o mundo quem ganha.